Oiê, tudo bom? Seja bem-vinda, bem-vindo a este vídeo. Se inscreve, deixa o joinha e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos, tá? E então, neste vídeo eu vou te mostrar uma maneira bem fácil e simples de fazer farinha temperada. Sim, farinha temperada é uma delícia. E o melhor, você pode armazenar fora da geladeira por aproximadamente uns 20 dias. Ó, vamos ao vídeo, tá? Ó, muito massa. Deixa o joinha, tá? Não sai do vídeo sem deixar o joinha, não. Um beijo e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!